aí pelo Ponte Velha, completando mais uma bola, da bola para a segunda, o Lima para o terceiro. Foi uma corrida muito interessante, porque eu larguei em segundo e consegui recuperar e abri uma vantagem muito boa, porque os meninos erraram e graças a Deus eu ganhei. E queria agradecer a ProRace Preparações por estar me ajudando, a poder vir para as corridas, preparando minha moto. E queria agradecer a toda a minha família que está lá em casa torcendo por mim.